jogando, manda pra frente, domina. Johan abre o jogo na esquerda pro Glauco. Glauco, bola na frente! Na direita, Lucas Silva, bola é boa pra fazer! Gol! Bola boa, Johan bateu! Cadacal, toma distância, autorizado, Johan, pé direito! Gol! Com vantagem, o Lucas Mendes, chegou na linha de fundo, vai fazer o cruzamento, pé direito, faz o levantamento na área, desvio de cabeça e a defesa do Muralha. Silva mandou pra frente, Johan briga pela bola, linda a finta, Johan tá ensaboado. Joran, gol. Joran, tocou, boa bola pro Eric na trave. Arthur. Boa bola pro Djoran, mais uma oportunidade pro Djoran, agora ele serviu bem ao Vinícius, antes do... Lucas Silva com o Djoran, Djoran segura, trabalha a bola, olha o Djoran, tá abusado. Seguiu o Santo André, foi à frente, Djoran, vai bater, bateu! Quase faz um... Gabriel Cabral, que já manda pra frente. Deu certo. Johan, é pra fazer. Defendeu, Matheus não vai. Fez o trabalho mais atrás e pegou de graça nos pés do jogador do Ramalhão. Djoran levou vantagem no lance no meio de três jogadores. Líder e vice-líder avançam para a próxima fase. Djoran, bola boa, balançou para lá, balançou para cá, jogou no pé direito e mandou a bola. São Caetano e Santo André. Já desce o Santo André na primeira. Johan bateu, pega o goleiro.
sobrar ainda. Bom lance, Dioran conseguiu o domínio, colocou no chão. Boa bola do Igor! Tentou achar alguém na frente, tem dificuldade. Dioran vai brigar ainda, tentar levar no corpo. Quem chega é o Vitor Hugo. E o juizão pegou uma falta.